Você sabia que para você vender para o governo ter um ótimo faturamento, você não precisa ter um estoque do produto? Ué, Rodolfo, mas como que isso é possível? Você quer saber como isso é possível e o que você tem que fazer para conseguir ter um ótimo faturamento com a sua empresa vendendo para o maior comprador do país? Então, ó, fica comigo nesse vídeo que eu vou explicar isso para você agora. O meu nome é Rodolfo dos Anjos, eu sou um especialista no mercado de vendas para o governo. Eu já atuo nesse mercado há muitos anos vendendo, ó, com a minha própria empresa, com a Jair, e também fazendo um trabalho de assessoria para grandes empresas no Brasil inteiro. E nesse canal aqui você acha vídeos como esse, onde eu estou desmistificando o mercado de vendas para o governo. Mas Rodolfo, me explica melhor, como é que funciona essa questão de não ter um estoque? Eu no mercado tradicional tenho que ter um estoque, né? Senão o cliente chega lá e vai comprar, eu não tenho um produto para vender. Mas como que funciona isso no mercado de vendas para o governo? Se você quer saber, ó, já aperta aqui no botão de curtir para você mostrar para mim que você está gostando e eu vou explicar isso para você agora. Quando a gente pensa no mercado de vendas para o governo, ele é totalmente diferente do mercado tradicional. Quando a gente pensa em vender para o governo ele está anunciando os produtos e os serviços que ele quer comprar e que ele quer contratar. Então a primeira coisa que você tem que ver na sua empresa é se você consegue ou vender o produto ou prestar o serviço, mas você não precisa ter o produto naquele momento ou ter os profissionais para prestar o serviço. Por quê? Quando o governo ele anuncia, quando ele fala o que ele está querendo, ele coloca isso num documento, num edital, né? No edital ou no termo de referência, quando a gente está falando aí de uma dispensa eletrônica, que são as maiores formas que o governo faz as suas aquisições. Então, seja no edital ou seja no termo de referência, basicamente, esse documento ele vai falar exatamente o produto que ele está querendo comprar, que é o produto que você vai vender, ou a forma que vai ser a prestação do serviço, a forma que você vai prestar o serviço. E nesse documento tem lá todas as datas de entrega, todas as datas da prestação do serviço que você vai fazer. Então, quando você olhar no edital, quando você for vender para o governo, quando você for olhar um edital ou você for olhar um termo de referência, você vai ter um prazo ali para estar executando o serviço ou entregando o produto. Então, para você participar da disputa, para você fazer a venda, para você fechar o contrato, você não precisa ter o estoque do produto. Por quê? Porque você vai ter um prazo para efetuar a entrega. Eu vou explicar isso na prática para você com essa entrega aqui que eu estou fazendo. Então, o que é que aconteceu? Eu participei desse pregão aqui para os Correios, no caso aqui você já deve ter visto um desses capacetes aí, ó, na cabeça do pessoal do Sedex, dos Correios, né, esse capacete amarelinho. E o que que a gente fez? A gente participou do pregão dos Correios. E quantos capacetes eu tinha na hora que eu participei do pregão? Zero, não tinha nenhum capacete. Participei do pregão e lá no pregão, no edital, ele colocou lá o prazo que eu tinha para efetuar a entrega. Então eu tinha ali 4 meses para efetuar a entrega. Eu participei da disputa, eu ganhei a disputa, ele me dá como se fosse um cheque, uma nota de empenho, é uma autorização de fornecimento, é como se fosse um cheque. O órgão está falando o seguinte: olha, empresa do Rodolfo, Jair, está aqui o empenho, está aqui o cheque para você me entregar o produto. E aí começa a contar o meu prazo. Então eu tinha, a partir do momento que eu recebi esse cheque, a partir do momento que eu recebi o empenho, eu tinha ali 4 meses para efetuar toda a entrega. Então, recebi o empenho, entrei em contato com o meu fornecedor, ele fez toda a produção, eu fiz a compra do produto e o produto está chegando aqui agora para mim. Tá? Aqui no caso, o que, que a gente está fazendo? No caso dos Correios, a gente tem que colocar esse adesivinho aqui, ó. Esse adesivinho a gente tem que colocar e o pessoal está colocando o adesivo aqui nos capacetes para a gente efetuar a entrega. Só que olha só a quantidade de capacetes. É muito capacete. Então, quando a gente pensa em vender para o governo, a gente está pensando em vender em grande quantidade, né? O governo, diferente do modelo tradicional, ele compra em quantidades enormes, né? No caso aqui, são mais de 4 mil capacetes que a gente está fazendo esse trabalho para a gente entregar. Então, para eu fazer, para eu realizar essa venda, eu não precisei de nenhum tipo de estoque. Por quê? Porque no edital, né, ele falou para mim: olha, você vai ter tantos dias para fazer toda essa entrega e aí eu tenho todo esse prazo, ou para produzir, ou para contratar os funcionários, ou para fechar com o meu fornecedor para entregar dentro do prazo. Eu chamo isso do método VCL. A primeira coisa que você faz é a venda. Você participa da disputa e você fecha o contrato. Ganhou, seja o pregão ou seja a dispensa eletrônica, você fechou ali o contrato, né? A compra, a venda está feita. O órgão só vai poder comprar de você. Depois disso, vai ter o momento da compra, que é o C. Que vai ser o momento que o órgão vai te mandar o quê? Vai te mandar o empenho, vai te mandar a autorização de fornecimento. Receber esse cheque, que é o empenho, aí sim você entra em contato com o seu fornecedor para comprar o produto ou entra em contato aí com a sua rede de fornecedores para contratar os profissionais para você prestar o serviço.
Pronto, vai lá, entrega o produto, presta serviço, dentro do prazo que está estipulado lá no edital, você vai receber aqui a parte do L, do VSL, que é o lucro. Então, para você vender para o governo, você não precisa ter nenhum tipo de estoque, você não precisa fazer nenhum tipo de investimento inicial e você também não precisa nem ter um espaço físico. No caso aqui, esse aqui é o espaço da transportadora, que faz toda essa logística para mim, e eu uso o espaço deles quando eu preciso fazer algum tipo de trabalho como esse. Então, você não precisa ter estoque, você não precisa ter nenhum tipo de investimento inicial, você não precisa ter um espaço físico, você não precisa ter uma loja bonita. Você faz tudo isso na internet, né? Porque todo o processo, ele é eletrônico. E é por isso que para você vender para o governo, você, ó, não precisa ter estoque. Se você curtiu esse conteúdo, aperta aqui embaixo no botão de curtir e quero saber de você, o que que você acha desse modelo de venda? Coloca nos comentários aí para mim. Desse modelo de venda que você não precisa ter estoque, desse modelo que você não precisa ter um espaço físico, desse modelo que você faz tudo pela internet, que você não precisa de nenhum tipo de investimento inicial. Se inscreve aqui no canal que toda semana tem um conteúdo novo, onde eu estou revelando aí os segredos das empresas que faturam alto no mercado de vendas para o governo. E se você quiser aprender mais, quiser aprender o passo a passo, quiser entender na prática como que tudo isso funciona, como que você pode ter resultados como esse aqui, eu quero te convidar para que você conheça meu curso de vendas para o governo. Aqui embaixo, na descrição do vídeo, tem um link para esse curso. Então, aperta lá e entende mais como que você pode aí dobrar o faturamento da sua empresa em uma venda como essa aqui. Beleza? Então, ó, não esquece de curtir o vídeo, se inscreve aqui no canal e a gente se vê. Até mais!